Começando 2019 lá em cima, trago para vocês um vídeo de uma categoria que eu muito tempo já que eu não gravava vídeo para vocês, vocês sempre me pediram, que era a volta das dicas, galera. Isso aí. Vou fazer, galera, esse ano sobre dicas, né? Voltei aí com tudo com as dicas, e a dica de hoje vai ser a magia do tom relativo, galera. O que que o tom relativo aí ajuda a gente na hora de fazer um fraseado, de fazer um solo, entendeu? Ideias que a gente pode pegar aí, entendeu? É uma parada assim que com certeza vai ajudar muito a vocês na hora de saber se localizar quando for fazer algum solo aí, alguma coisa, beleza? Antes de mais nada, já deixa aquele like maroto. Se você não for inscrito, se inscreva e ative as notificações para você sempre ficar ligado nos vídeos novos do Raul Bass. Então, vamos começar! Então, gente, para começar, eu quero que vocês tenham em mente essa anotação aqui. Isso vocês sempre vão ter que ter em mente, entendeu? Se é Dó, relativo de Dó é Lá menor. Se é Lá menor, relativo é Dó. E isso funciona para qualquer parte do contrabaixo. Se o tom for Ré, a relativa de Ré vai ser Si menor. Se for Si menor, Ré maior. Entendeu? Então, seguindo esse parâmetro, tá? Vou colocar uma backing track aqui só para você entender como que vai funcionar isso na prática. Peguei aqui minha Dó. Thank you.
duas, hein? Olha só. Ficou o exemplo numa tonalidade de Dó maior, que eu pude usar aí as escalas de Dó maior e de Lá menor, e vocês viram que as duas encaixaram perfeitamente. Agora eu vou fazer a mesma coisa usando uma backing track em Lá menor, ok? Então vocês vão ver que a sonoridade da backing track vai ser um pouquinho diferente, porém as duas escalas também vão bater, olha só. Tentar com Fá menor. Vamos ver o que vai acontecer, galera.
Sobre tom relativo, tá? Eu vou deixar para vocês aqui essa imagem, tirem print e estudem por essa imagem, que essa imagem tem todos os tons relativos, tá? Que vocês precisam saber das notas e você pode aplicar aí nas suas escalas, nos seus treinamentos, tá? Procurem backing tracks ou playbacks no YouTube para vocês praticarem bastante, tá? E não se esqueça de largar aquele joinha, porque o vídeo de hoje foi bem legal. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir até aqui e até a próxima!